Mas é para só ir ali no bumi, tá? A minha bile. Oh, a vai? Mas é papo. Não, eu já dei. Não, não, bumi. Vai ser tão ruim, ela tem tudo lá, então você. Futu, rio. Bueno, paya, no es cotón, no le iba a estar. Bueno, paya, ve. No, paya, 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 paya.